Voltamos então com a última palestra desta manhã, falando sobre geração de energia através da biomassa. Falamos de eucalipto, falamos de bambu e tem muita informação importante hoje. Você conheceu projetos inéditos aí, no caso da o projeto Onça Pintada. O Antônio José de Souza fez uma palestra brilhante. Eu queria agradecer a todos os palestrantes que nos antecederam nesta manhã. Se você está assistindo essa gravação, né, também preste atenção, entre lá no site Florestas Online, com todas as palestras lá. Eu quero aproveitar aqui agora, mais uma vez, agradecer aos nossos patrocinadores, que sem eles nós não teríamos essas palestras de hoje gratuitamente para você assistir aí na sua casa, no conforto do seu escritório, da sua casa, diretamente do seu notebook, no seu tablet ou no seu celular. Agradecendo a Armogen, a Bayer, a Milexess, a Sonneborn, a Ponce, a Dinagro, a Komatsu Forest, a Atamex, a Guarani, a Eco Products, a Computec e Equilíbrio Equipamentos. Muito obrigado a todos vocês. E eu quero dar meu bom dia para o meu amigo Soto Maior, também já é palestrante do Florestas Online há bastante tempo, quando estava começando. Fizemos uma palestra sensacional com ele, fui lá conhecer a empresa dele, e ele também está, a palestra dele está no nosso site lá no florestasonline.com.br. Bom dia, Soto! Bom dia, Paulo. Um grande prazer estar contigo. Obrigado Então, pela oportunidade. para introduzir o Soto, eu vou ler rapidamente aqui o mini currículo dele. O José Carlos Bianchini Soto Maior é diretor da Eco Products. 39 anos de experiência nas áreas de papel e celulose, petroquímica, saneamento e alimentícia. Trabalhos envolvidos em gerenciamento de projetos, engenharia, montagem, manutenção e partida e ampliação de plantas industriais no Brasil e no exterior. Projeto, fabricação e montagem de sistemas para o aproveitamento sustentável dos resíduos gerados em produtos. Automação industrial. Agora, vou falar para você que está assistindo aí. Senta, presta atenção, que essa palestra merece toda a sua atenção. Soto, é com você. Okay. Obrigado, Paulo. Quero primeiramente agradecer o convite, a participação de mais um congresso do Florestas Online e também cumprimentar os meus colegas palestrantes, né? E além desses dos participantes do congresso, eu espero poder compartilhar alguns pontos de vista que eu tenho algum compartilhar dos anos aí pelo trabalho executado e fazer vocês pensarem um pouco em algumas coisas. Meu nome é José Carlos Sotomayor, como o Paulo tinha falado, mas no meio profissional eu sou conhecido como Soto. E, bom, então, apresentando um pouco a minha empresa, a EcoProducts teve início. Eu me perguntei uma época qual seria a empresa do milênio, né? Aí veio petróleo na cabeça, água, informática, enfim. E eu estava em frente a uma montanha de bagaço de cana, né? E a gente estava partindo uma usina de açúcar e álcool naquela época, e eu falei, a empresa do milênio vai ser a empresa que vai trabalhar com resíduos. E a partir daí a gente tem trabalhado, e eu gostaria de colocar qual é a missão da nossa empresa. Bom, é construir o desenvolvimento social, econômico e ambiental por meio da utilização responsável dos recursos descartados, gerando produtos sustentáveis. Bom, nós estamos desde 2007, isso, portanto, já fazem 13 anos no mercado, e buscando sempre desenvolver e integrar tecnologias inovadoras para solucionar o problema da destinação dos resíduos gerados nos diversos setores da sociedade, né? E a gente trabalha com esse tripé, né, que não adianta você só agregar valor ao resíduo, financeira, esse tripé não vai ficar equilibrado. E se você também não gerar no teu negócio um desenvolvimento socioeconômico e também reduzir os impactos ambientais, não serve para nada o teu negócio, infelizmente, e está fadado hoje em dia a não ter sucesso se você visar só o lucro, né? Nós trabalhamos com esse tripé equilibrado. Então, quando há uma demanda, a gente faz um estudo de viabilidade antes, fazer se realmente vale o investimento, se na região a necessidade do cliente realmente se faz necessária a implantação do equipamento, do sistema, né?
No outro slide, nossas políticas de sustentabilidade realmente são transformadoras. Nós estamos agora com o programa 100% Products, Zero Waste, né? E também fomos agraciados agora recentemente pelo prêmio Tecnologia Sustentável, né? Pelo Verde 2020 do Instituto Chico Mendes, né? Sendo um equipamento que está realmente alinhado com a Lei Federal de Saneamento Básico, né? E entre os Objetivos de Desenvolvimento Sustentáveis, a ODS da ONU, nós estamos entre 9 a 17 Objetivos de Desenvolvimento. Nós estamos envolvidos em 9. Né? Na verdade, a eliminação de resíduos e a produção de nossos produtos, seja como biomassa para geração de energia térmica ou elétrica, ou alimentação animal, fertilizantes ou matéria-prima para outros processos. Também estamos implantando o T5R, que é do transformar, para reutilizar, para reintegrar, para recriar, para reduzir e para ressignificar. Essa é a ideia nossa dentro desse nosso programa agora de sustentabilidade T5R. No próximo slide, a gente vai começar. A feita a devida apresentação, a gente vai ao objetivo da palestra, que é mostrar para vocês as tecnologias de produção de biomassa. Né? Na maioria das nossas palestras, né, a gente tenta contar o que são biomassa, o que é biomassa, e a maioria das pessoas é cavaco, lenha, carvão, bagaço, bambu, capim elefante, né? E eu não consigo progredir com mais opções, né, de biomassa. Então, gostaria de mais ou menos a gente entrar na definição do que é biomassa. A definição é a fração biodegradável de produtos e resíduos da floresta, da agricultura e das indústrias conexas, bem como a fração biodegradáveis dos resíduos industriais. Ampliou um pouquinho, acho que, a visão de biomassa hoje. Vou repetir. Fração biodegradáveis de produtos e resíduos da floresta, agricultura e das indústrias conexas, bem como a fração biodegradáveis dos resíduos industriais. É muita biomassa, gente. É muita biomassa que a gente está realmente desperdiçando de certa maneira. Então, aonde a gente vai encontrar biomassa? Na silvicultura, na área florestal, na plantação de curta rotação, como eucalipto, nos subprodutos florestais, como cavaco, biomassa com costaneira, raízes e galhos, né? Na agricultura, na área das plantações energéticas, né, capim-elefante, culturas energéticas residuais, como o processo energético do girassol, enfim, açúcar e álcool, palha, bagaço, cana, sorgo, porta de filtro, enfim, produção de etanol, de amido, de milho, entende? Na agricultura ainda resíduos agrícolas, podas de árvores frutíferas, biomassa também na área de resíduos de produção animal, como esterco, úmido, seco, você vai ver um filme que nós estamos processando rumen animal, na área de indústrias, os resíduos industriais, como madeira, serragem, pó, maravalha, vegetais, fibrosos, na indústria de papel e celulose, e no desperdício, que são os resíduos em geral, que parques e podas de árvores e resíduos contaminados, madeira, demolição, enfim, o lodo de esgoto e o próprio lixo, o RSU. Okay? Então, dentro desse contexto, silvicultura, agricultura, indústria e desperdício, nós temos muita, mas muita biomassa, muito poder calorífico sendo desperdiçado. Eu estou tentando ser um pouquinho mais rápido para não atrasar mais, Paulo, ok? Mas só voltando um slide atrás, para vocês terem uma ideia, o Brasil hoje tem 8,5 milhões de quilômetros quadrados e produziu em 2019 apenas 27,7% no seu território. Então, não chegou a 30% de produção.
Nessa produção, 240 milhões de toneladas de grãos, 215 milhões de cabeças de gado. Hoje nós estamos com mais cabeças de gado do que brasileiro, né? Hoje estamos empatados, né? Uma produção de 40,6 milhões de suínos, né? Toda atividade gerando resíduo. 530 mil toneladas de peixes em cativeiros. Na área de floresta, nós estamos com 5,67 milhões de hectares de eucalipto e 1,6 milhões de hectares de pinos. Realmente, nós somos produtores mundiais de biomassa. Realmente, se a gente olhasse um pouquinho o que está acontecendo acima da superfície, nós não usaríamos mais um combustível fóssil. Tamanho é o volume de produção de biomassa na superfície do Brasil, é uma coisa absurda, né? E ainda, além de tudo que eu te falei, ainda tem os resíduos urbanos, né? Hoje, mais ou menos, uma média anual da ONU é que cada cidadão gera em torno de 1,2 quilômetros por dia de RSU. E a ONU também diz que um real investido em saneamento economiza-se 4 reais na saúde pública. Interessante isso, né? Então, vamos para o próximo slide. Essas aqui são as áreas plantadas no Brasil em 2018, ok? Uma referência de 2018 e 2019. A gente pode observar que hoje Minas Gerais é o líder hoje na produção. Eu não sei, Mato Grosso do Sul estava muito, uma inclinação muito grande. Já chegou um milhão de hectares, Mato Grosso do Sul. Mato Grosso do Sul já passou para 1.300.000 e Minas Gerais está com 2 milhões, está bem na frente ainda. Então, o segundo hoje era o terceiro. São Paulo acho que já ficou para trás, não? No plantio. São Paulo já ficou para trás. Então, hoje o Mato Grosso do Sul é o segundo maior área plantada de eucalipto ali, né? Pinos é uma quantia menor, que é destinado para a área de papel e celulose. E eu acho importantíssimo, porque eu sou da área de papel e celulose e fui criado na área de papel e celulose e eu sei o quanto é importante as florestas. Eu sei o quanto é importante o reflorestamento como matéria-prima, né? Mas na sequência da palestra, eu queria te mostrar que o que está sendo feito hoje é jogar matéria-prima nobre na caldeira, né? Eu trabalhei numa grande empresa montadora de caldeiras, tanto caldeira de recuperação quanto de biomassa, e a gente via a performance da caldeira. Uma biomassa úmida, o problema da proporcional integral derivativa no controle da caldeira prejudicava muito, e, enfim, outras coisas que durante a palestra eu vou demonstrar. Mas eu acho que a minha palestra hoje é só para a gente pensar e analisar alguns pontos de vista na seguinte maneira. Hoje eu vejo o cavaco, eu sou da área de papel e celulose, hoje eu vejo o cavaco, a tora, como matéria-prima nobre. Matéria-prima que vai fazer o papel, a celulose, o MDF, né? Que vai fazer móveis, construção civil. Né? E na minha visão de papeleiro, é um produto nobre demais para ser jogado na caldeira. Certo? É um produto muito nobre, e sendo que o resíduo florestal deixado na floresta é muito grande também, né? Que pode ser processado. Muitas fábricas hoje estão levando para a fábrica toda a árvore inteira, né? Tem algumas tecnologias nesse sentido. Mas o que eu quero dizer isso, a gente tem que pensar no que a gente vai queimar para a geração de energia térmica ou elétrica, né? A gente tem um trabalho muito forte em cima disso, né? O próximo gráfico é mais ou menos mostrando Mato Grosso, ainda estava em segundo lugar, atrás de São Paulo, né? Porque era uma unidade de 2016, né? Mas a ideia é que a gente possa aproveitar melhor a biomassa plantada. Okay? A gente vê uma demanda agora, em função das palestras,
uma retenção de investimento no Mato Grosso do Sul em função da falta de biomassa, né? E aí eu quero provar que não está faltando biomassa no Mato Grosso do Sul. Essa é a palestra. A gente vai conversando, a gente vai diluindo, eu estou aberto às perguntas no final da palestra, né? Então, a gente está muito focado em biomassa, tem que ser cavaco, tem que ser lenha, tem que ser carvão, tem que ser bambu, tem que ser, sabe? E, de repente, a gente vê também a quantidade de resíduos gerados em 2018. Cascas, galhos e folhas vão ficar só nisso, que são mantidos no campo, tudo bem com proteção e adubação do solo. Eu acho que, o que eu conheço mais ou menos, que hoje uma plantação de eucalipto gera em torno de 20 toneladas por hectare. O de pinos chega quase a 40 toneladas por hectare, em função de muita galhada. Se veja o quanto ficou mantido no campo como proteção e adubação do solo, 36 milhões de toneladas em 2018. É um número interessante, né? Ah, vamos pegar 50% para manter o campo e a proteção e a adubação? Isso vai dar em torno de 18 milhões de toneladas que ficaram no campo. Ficaram no campo, apodrecendo, virando um substrato, enfim. E poderia ser utilizado para queima na caldeira, né? Não um produto nobre como cavaco, como outras coisas, que eu acho que, na minha concepção de papeleiro e de ter trabalhado muitos anos em caldeira, tanto em biomassa como em recuperação, em fábrica de papel, como em usinas de açúcar e álcool, a gente vê essa necessidade, né? Não só na visão da biomassa em si, mas no controle e da durabilidade do equipamento chamado fornalha, né? Joga um produto úmido lá dentro com 45% de umidade, você vai ter que jogar mais cavaco ainda para secar o cavaco que você já jogou. Entende? É um ciclo, né? E um dia de chuva, parte de madeira, é um problema sério. Então, o que a gente quer é dar uma alternativa. Começar a gente tentar ver, porque os nossos antepassados e gerações muito antigas usavam, nós estamos usando até hoje. Certo? Cavaco, lenha, madeira, né? Jogando na fornalha. Poderia ter um destino melhor, um agregado melhor, né? Vamos lá, pensar então agora. Agora começa a pensar, vamos no próximo slide. Vamos pegar a produção total de milho hoje aí, ok? Você vê que o Paraná e o Mato Grosso são realmente acima de 15 mil toneladas, ok? Já estão bem a mais, mas são estados que estão na vitrine, na área de plantação de milho. A gente vai começar a pegar o milho com energia de biomassa. Então, vamos lá. O que nós temos ali, na minha concepção, para vocês é uma plantação de milho, ok? Na minha concepção, é uma floresta de milho, ok? Se a gente for analisar, vamos só pegar a produção do Mato Grosso de 2019-2020. Ele teve uma área de quase 5 milhões de hectares plantados. Uma produtividade de 6 toneladas por hectare de milho. Uma produção total de 31 milhões de toneladas. Okay? Então, vamos ver o fator. Aquela tabela que eu coloquei embaixo ali, está mais em claro. Repete-se a área, repete-se a produtividade, repete-se a produção. Okay? O fator hoje, entre o grão e o volume de resíduo, é em torno de 1,42. Então, o que acontece? O milho gera mais biomassa do que grão. Okay? Então, hoje, naquela produção de 31 milhões de toneladas, ele gerou em torno de 44 milhões de toneladas de biomassa. Okay? Isso, na pior das hipóteses, em torno de 5 toneladas por hectare. 5 toneladas de resíduo por hectare. Chega até 8.
na verdade. Eu estou colocando 5. Aqui no nível de baixo ali, eu estou colocando um fator 0,3, que corresponde em torno a 25%. Então, 5 toneladas geradas no plantio do milho, ok? Eu vou deixar 4 toneladas na terra, na área, e eu vou retirar 1 tonelada, ok? 1 tonelada. Se eu fizer isso, retirar apenas 20 a 25% disso, ainda assim, a produção de milho no Mato Grosso foi de resíduo foi de 13 milhões de toneladas, gente. Vamos pensar um pouco, gente. 13 milhões de toneladas ficou junto com esses 44 milhões de resíduos que ficaram na... Ah, mas é plantio direto. Olha, nós fizemos alguns estudos com a Universidade Federal aqui, mais a Fundação ABC aqui, na região do Paraná, na região central do Paraná hoje, você pode retirar até 3 toneladas de resíduo. Não vai afetar, porque já tem mais de 20 anos esse plantio direto ali. A terra está super bem adubada, entende? Então, o que eu quero dizer é o seguinte, o agricultor hoje tem 2 opções. Ele vai tirar o grão, ele vai vender o grão e vai vender a biomassa. 2 produtos, ok? Então, mas isso ele vai tirar apenas 1 tonelada por hectare. Então, você veja hoje a quantidade de resíduo, 13 milhões de toneladas de resíduo de milho. Vamos para outra? Aonde eu quero chegar, gente? Hoje, uma área de 10 mil hectares no Mato Grosso não é uma área grande. Ok, Paulo? Pode me confirmar isso? 10 mil hectares? Desculpa, meu microfone estava fechado. O que você repete a pergunta? Hoje, um proprietário, um fazendeiro, um agricultor no Mato Grosso, hoje, para ter uma terra de 10 mil hectares, não é muito, né? Não, no Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, quem tem 1.000 hectares é sitiante, né, cara? Tu só brinca aqui. 10 mil hectares. Não, tranquilo. Tem bastante gente com 10 mil e mais hectares aqui, com certeza. Então, aonde eu quero chegar nessa planilha? São três safras no ano, a informação que eu tenho, estão fazendo no Mato Grosso, ok? Então, exatamente. Então, é o único país do mundo que tem 3 safras anuais. Meu Deus, é uma bênção. Mas olha, veja bem, Paulo. 10 mil hectares no Mato Grosso é sítio, né? 3 safras no ano, tirando 1 tonelada só desse resíduo. 1 tonelada só. Ele vai ter uma produção de 30 mil toneladas de biomassa ano, além do grão dele. Okay? Só que essa biomassa não vai estar com 1.800, 2.000, 2.200 poder calorífico dela. Ela está seca, ela vai estar já com próximo de 4 mil quilocal. Então, esse sítio de 10 mil, né, com todo respeito, aqui no Paraná não tem esse tamanho de terra, mas de propriedade, mas 10 mil, hoje, um produtor de 10 mil, ele consegue gerar 120 milhões de quilocal ano de energia térmica. Puxa, mas olha, gente, o consumo meu de cavaco é 1.000 toneladas dia na caldeira. 1.000 toneladas dia. Respeitável. Olha, na área de papel e celulose, é muito cavaco. É muito cavaco. E embaixo, o que eu fiz? Eu fiz uma tabela comparando o chipil, que é um produto que a gente compacta e fica próximo ao cavaco, muito similar ao cavaco, que eu quero mostrar mais à frente, e o cavaco. Então, por exemplo, hoje, 1.000 toneladas dia de cavaco, o consumo vai ser 30 mil toneladas mês, ok? 360 mil ano, e com um PCI, né, um poder calorífico de 2 mil. Né? Então, ele vai chegar no ano com 720 mil local que ele precisa de energia térmica. Okay? Como o meu produto é 4 mil quilocal, eu não preciso de 1.000 toneladas dia, eu preciso de 500. Fazendo um cálculo assim de padeiro para a gente ter uma ideia bem simples. Então, eu preciso de 500, então eu não preciso de 360 mil toneladas ano, eu preciso de 180 mil toneladas ano. Okay? Nesse mesmo raciocínio de 10 mil hectares, se eu conseguir chegar ou ter seis agricultores com cada um com 10 mil hectares, vai chegar a 60 mil. 60 mil hectares, eu tenho a produção que essa empresa, essa indústria
usina de milho. FS, de bioenergia. Exato. Ela tem na própria plantação dela a biomassa. Desculpa, eu não quero tirar nada do trabalho de cada um com bambu, com reflorestamento. Eu acho perfeito esses raciocínios. O que eu acho que a destinação não é a melhor destinação. O custo da terra, que é uma terra cara, tem que produzir milho e soja, né? E está produzindo bambu e eucalipto. Certo? Você vai gastar com fertilizante, você vai gastar com maquinário para extrair, você vai gastar processar para poder ter condições de entrar na caldeira. Sendo que o mesmo fertilizante que você fez para colocou no milho, você já colocou na tua biomassa também. Então, a visão que eu tenho, gente, e estou aberto a conversar, é que o Mato Grosso, essa empresa, eu não conheço pessoalmente, mas vi realmente palestra, fiquei impressionado. Eu conheci uma fábrica de usina mista com cana e milho no Paraguai, a Impasa. Isso há uns 5, 6 anos atrás, mas eu fiquei maravilhado. Então, o que eu quero dizer é o seguinte, hoje ela, a floresta que ela tem é de milho. Precisa ter um estudo para bambu, precisa ter um estudo para eucalipto, tudo, acho importante. Mas se ela tem essa própria biomassa, Paulo, é para se pensar. Eu estou jogando na mesa para a gente conversar. Você veja bem, o estado do Mato Grosso produziu 13 milhões de toneladas, no gráfico anterior, tirando só 20% da palha. Né? Então ela vai ter biomassa suficiente tranquilamente. 6 produtores que têm 10 mil hectares cada um. Então eu vejo floresta de milho. Eu não vejo uma plantação de milho. A visão minha é de um pouquinho diferente. Né? A gente poder sair um pouquinho da caixinha. Sabe? Para sair um pouquinho daquela visão cartesiana. Okay? Você está vendo o produto, mas precisa de estudos. É isso que eu queria lançar. Eu queria agora, mais em seguida, para não ficar mais. Então, a gente foi atrás de soluções, Paulo. Você conhece uma delas, né? É meu equipamento, a Quaib, né? E é um equipamento instalado hoje numa fábrica de cerveja, secando cevada a 82% de umidade, a ração animal, né? Tecnologia inédita no mundo, eles não conseguiram achar tecnologia que secasse a cevada a ração animal, hoje estão produzindo e vendendo, ok? Tem também um equipamento que está indo agora para a RSU, para lixo, né? Tem também equipamento que está em fábrica de papel, processando lodo. A gente tenta ficar em cima de 3 pilares: o resíduo florestal, o resíduo agrícola, o resíduo industrial e urbano. Resíduo construção civil, resíduo hospitalar, eu não trabalho, esse equipamento não fez nenhum trabalho desse. Mas a visão é essa, a gente consolidar agora, já consolidamos o equipamento numa empresa muito grande, que exige todos os tipos de NR, NR12, NR10, e, enfim, a gente tá processando tudo isso. É uma empresa multinacional, né, e que tem um contrato de exclusividade com esse equipamento para secar bagaço de cevada. Ok? Vamos para o outro. Bom, só para tentar explicar o equipamento, né? Esse aqui é um equipamento que vai para o lixo, né? Foi para o lixo. Na verdade, aqui a gente fez uma demonstração, um workshop, pode ter uma moega, aqui um filtro pensa, dependendo da umidade do produto, né? E depois é jogada para dentro do equipamento, né? Se for cavaco, se for resíduo, algum resíduo sólido, pode jogar direto na moega e a rosca vai levar no equipamento. Bom, o equipamento o que que é? Ele é estruturado do tamanho de um container de 20 pés. Então, ele tem 6 metros e aqui também outro estruturado também com 6 metros. Então, você transportar esse equipamento, você transporta uma carreta como se fosse um container de 40 pés, de 12 metros. Tá? Você pode ver que o piso dele não precisa de nenhum piso especial, porque ele é um equipamento itinerante, ele pode ser levado para
floresta para uma lagoa de emergência, para um aterro sanitário, enfim. E você coloca, você monta em 45 minutos ele, apenas com Munk. Então, ele é muito rápido a montagem dele, né? Monta num dia, no outro dia, ou no meio dia, no outro, na parte da tarde, você já está trabalhando com esse equipamento, ok? É o funcionamento dele. Como é que é o funcionamento dele? Então, ele é alimentado dentro desse sistema verde aqui, ok? É uma escotilha para a gente poder acesso internamente, ok? O produto entra aqui dentro. O equipamento, na verdade, é uma circunferência com raio de um diâmetro de 2 metros de diâmetro por 300 de espessura. Ele é muito compacto. O que acontece ali dentro? Acontece o seguinte, eu tenho um motor atrás, aqui atrás você pode ver que tem um motor com umas polias, ele vai girar em alta velocidade 9 correntes aqui dentro. São 9 correntes que giram numa velocidade periférica de 150 metros por segundo. 150 metros por segundo, somando, dá em torno de 540 km por hora. Então, a gente simula 2 tornados. Então, o que entrar ali dentro vai ser triturado seco muito rápido. Por quê? Eu tenho um ventilador aqui atrás, que vai jogar ar quente através de resistências elétricas dentro do equipamento, atingindo uma temperatura de operação em torno de 180 a 200 graus, mais ou menos, de temperatura. E também eu tenho resistência elétrica na carcaça do equipamento, certo? Em torno do equipamento eu tenho essa resistência. O que acontece? Eu tenho o efeito de fogão a lenha, né? Então, eu tenho a carcaça aquecida e ainda estou jogando ar quente. E estou triturando esse produto lá dentro, que o tempo de residência desse produto dentro da câmara é em torno de 3 a 6 segundos. Então, ele tritura, seca, e como eu tenho uma pressão positiva, esse ventilador vai jogar esse produto, os dois ciclones, junto com o vapor d'água. Então, o produto particulado, okay, seja o que for, qualquer resíduo, casca de coco, resíduo de eucalipto, vocês vão ver alguns resíduos no filme a seguir, né? Mas ela vai com o vapor d'água para cima e o ciclone vai fazer precipitar o produto particulado, produto seco, o vapor d'água, se arrastar mais alguma coisa, tem um precipitador aqui, são dois precipitadores, que são dois lavadores de gases, que não deixam realmente nenhum tipo de emissão de particulado, nem emissão de gases, ok? Uma porque a temperatura é em torno de 250, no máximo 200 a 250 de temperatura, então, toxina, furano, qualquer outro tipo de nós, enfim, não é emitido porque não chega na temperatura. Okay? Posso passar para o próximo? Isso, ok. Então, como eu falei para vocês, nós trabalhamos com resíduos agrícolas, urbanos, florestais e industriais. Casca, palha, dejeto, lixo, lodo, poda, galhada, ponteira, raízes, cinza, efluentes e rejeitos, passam no meu equipamento, ok? Passam no meu equipamento, e o que vira? Vai virar produto. É a intenção nossa. Mas eu vendo já meu resíduo, mas você vende resíduo a preço de resíduo. Né? Essa fábrica vendia R$ 80, R$ 90 a tonelada do produto dela a 82% de umidade. Hoje ela está vendendo a quase R$ 1.000 a tonelada. Quer dizer, você beneficiar. O meu equipamento é um beneficiador. Ele vai preparar para fazer um fertilizante, um substrato, ou vai para uma pirólise, ou vai para uma gasificação, ou vai compactar, depende. Então, o equipamento é isso. Esse equipamento que estamos desenvolvendo, não, já está patenteado e tudo, né? E esse que recebeu o prêmio do Instituto Chico Mendes, né? Tecnologia Sustentável. Vamos lá para o próximo. Guilherme, pode passar o vídeo, por favor? É um workshop que a gente fez com um equipamento funcionando com vários resíduos. Okay? De 150 metros quadrados, nós fizemos toda a apresentação numa área de 150 metros quadrados.
Esse é o motor que está girando as correntes. Grande precipitador, você vai ver a parte da... ali os big bags, né, que chegam o produto seco dos big bags. Você vê o vapor d'água saindo também, somente o vapor d'água. O painel aí, você vê as temperaturas, o IHM, PLC, enfim. Pode até ter um sistema de telemetria também. Super compacto, ó. Então você vai com resíduo florestal agora, tá? Ele entrando no equipamento e ele saindo triturado e seco no final para ser compactado. Resíduo urbano. Então aí a gente pegou alguns produtos da Ceasa, mais uns lixos aqui do litoral, e olha que é produto saindo no final. Esse é RSU. Isso já é um produto. Esse é do CDR para fábrica de cimento, né? Aí o WDG com 65%. Passou pelo nosso filtro prensa com 65%, ele vem com 92% e entrou no nosso equipamento. Quer ver o produto final, o DDG? Ó. Isso de 3 a 5 segundos, gente. Olha aí. Esse é o DDG. Pronto para se peletizar, como ração animal, como... Né? Aí o rumen também. Eu entrego o rumen com 12% de umidade ou como substrato ou como compactando para a caldeira de biomassa. Até a tese hoje da Simara, que trabalha comigo, é doutora em biomassa, foi em cima desse produto. Okay. Bom, em função da demanda, a gente está desenvolvendo alguns produtos. Alguns já estão um pouco mais avançados e outros ainda estão um pouco incipientes. Mas eu quero mostrar um produto que a gente está desenvolvendo bem, que é esse equipamento. Esse equipamento, ele aqui está uma colheitadeira, okay? Então eu consigo captar esse produto da peneira, okay? E parte vai sair aqui para trás. Então eu consigo fazer um dumper que eu regulo e esse produto vai ser mandado aqui para trás numa capacitância, onde a capacitância que tem em torno de 250, 270 quilos de palha que vai ficar ali. Chegou num nível, o operador vai apertar e vai ficar um monte. Vocês imaginem, num hectare, 4 montes de 250 quilos. Não dá impacto nenhum. E depois eu venho com esse equipamento, um tratorzinho de 75 CV, onde eu faço o recolhimento desse produto. Ele é triturado e jogado num compactador, onde vai sair o chip aqui do lado, né? Que é o quê? É a nossa biomassa. Isso aqui é um projeto que já está sendo bem... A parte desse sistema aqui acoplado à colheitadeira, nós já fizemos com 3 colheitadeiras, Massey, John Deere e New Holland, né? Essa parte está bem desenvolvida e é para nós aqui, para pequena propriedade, onde é o Paraná, onde tem pequenas propriedades, mas um cooperativismo muito grande, né? Um sistema de cooperativas muito forte. Então, isso seria. No caso do Mato Grosso, é um outro sistema, já é um outro volume, né? Mas aqui você vai tirar, com esse produto aqui, você tira de 1 a 3 toneladas por hectare de resíduo agrícola, ok? Depois eu vou mostrar os produtos. Vamos lá. Ok. Os produtos são esses. Nós fizemos com palha de soja, fizemos com palha de milho, eu estou aqui com ele, com os exemplares, depois eu quero mostrar, e com palha de cana-de-açúcar. Então, você imagine um produto que seja compactado e moído compactado, e tenha uma espessura de 40 milímetros. 40 milímetros hoje é um pouco maior que uma exemplo, isso aqui é feito com lodo de fábrica de papel. Você veja o tamanho como se fosse um cavaco, ok? Tá?
e ele pode ser processado, né? Seja na área agrícola, seja na área industrial. E aí vamos para o seguinte, aí a gente fez várias análises com a Universidade Federal, Senai, enfim, empresas particulares, né? A gente fazer um comparativo que uma tonelada de chipio desse produto aqui, deixa eu ver se eu consigo me enquadrar, esse produto aqui, ó, ok? Uma tonelada substitui 540, 550 quilos de óleo BPF, ou 200 quilos de 200 toneladas de cavaco, ou 4 metros cúbicos de lenha, ou 540 quilos de gás, né? Só para pensar, gente, e onde pode ser utilizado? Cervejarias, hotéis, hospitais, cerâmicas, onde for, qualquer indústria pode usar isso aqui. Vamos lá no outro. Então, nós fizemos um teste numa usina de açúcar e álcool muito grande que tem uma termoelétrica de 80 mega. Qual era o problema? Na entre-safra, essa termoelétrica não funcionava, porque não tinha biomassa para geração. O que a gente fez? Nós colocamos 15% do meu produto, ó, por exemplo, esse aqui, gente, esse aqui é feito de palha de milho. Palha de milho. Okay? Um monte aqui do meu lado. Foi feito com esse e a gente colocou 15% de palha. Por quê? Porque se ele tem o dobro do poder calorífico, então eu não preciso colocar 30% de palha. Eu coloquei 15%, né? E 70% foi de bagaço normal. Vocês podem ver o gráfico aqui, ó, do SDCD, a pressão e a temperatura mantiveram-se iguais, ok? Mas o vale, desculpa, acho que mostrar a figura. É, volta para a tela, Guilherme. Isso. O que a gente pode ver é o seguinte, a pressão e a temperatura mantiveram-se equilibradas, mas o vale que foi feito aqui, ó, com a quantidade de bagaço, vim aqui com bagaço, quando começou a mistura, olha o vale que deu. Ok? Bom, diante dos cálculos, o que a gente definiu? Na verdade, com essa economia, pode ser compactado com braquiária, pode ser compactado com resíduo de algodão, enfim, com essa mistura, ele ganharia mais 2 ou 3 meses da entre-safra. Ele daí não usaria 100% o ano todo o bagaço. Ele faria sempre esse mix de 70-15. Então, ele economizaria 2 ou 3 meses de biomassa para manter a termoelétrica dele funcionando. É só um exemplo, gente, de como isso, porque ela passou por esteira, o produto passou por esteira, o produto passou por rosca transportadora e também na grelha ele se comportou, não queimou em suspensão, ele queimou na grelha como se fosse um cavaco, entende? Então, só para a gente ver como é que a gente pode ir trabalhando com isso. Por exemplo, olha, só alguns exemplos, né? Esse aqui é um chipio também, né, de soja. Coloca a tela inteira aí, isso aí. Ó, um cavaco, gente. Só que está com 4 mil quilocal. Esse aqui é de bagaço de cana. Esse aqui é de resíduo florestal. Casca de eucalipto, folha, ok? Então, isso é um cavaco. O que a gente quer fazer com isso? O produtor hoje, ele pode vender o grão e também pode vender a biomassa ou silagem, né, dependendo do produto. Então, hoje, por exemplo, se você fizer um outro projeto nosso, é esse, que é a secagem de grãos. A secagem de grãos, não mais no tradicional, na lenha. Porque hoje, veja bem, olha o comparativo entre cavaco e lenha, a produção de vapor. Olha o resíduo gerado, a cinza gerada pela lenha e olha pelo cavaco.
eficiência da fornalha da lenha de 60 a 70 e do cavaco de 70 a 80. Por quê? Porque aqui, esse cidadão aqui, ele vai jogar a lenha lá, vai encher de lenha, vai fechar e vai deixar. E essa temperatura vai exceder e vai secar demais o grão ou vai secar de menos o grão. Ok? Sendo que assim, esse sistema aqui, ó, de um queimador com cavaco, ele é flex. Aqui eu tenho um trilho, você pode puxar e jogar a lenha lá dentro se houver algum problema no cavaco. Mas ele também é alimentado com cavaco ou também com chipio. Ok? Esse produto. Isso aqui é um secador de grãos, lá no norte do Paraná. Okay? Então, o que você ganha? Você ganha no transporte, você ganha na mão de obra. Eu tenho um amigo que é gerente de um grande laticínio aqui no Paraná. Ele falou, cara, vem as missões da Holanda, da Alemanha para conhecer. Realmente é um laticínio muito forte. E a vergonha que eu tenho é de mostrar meu pátio de madeira. Porque o europeu não... Estão queimando madeira? Isso aí é do tempo do né? É isso que a gente tem que pensar, gente. Sabe? Vocês estão produzindo biomassa, mas só estão tirando o grão, não estão tirando a biomassa junto. Por exemplo, hoje, para você secar 10 mil toneladas, secar uma tonelada de grãos, você precisa de 60 quilos. Então, para você secar 10 milhões de toneladas, você vai precisar de 1 milhão e 20 mil toneladas de lenha. Ou 2 milhões e 200 mil metros cúbicos, ou 13 milhões e 200 mil árvores, ou 8.800 hectares para secar 10 mil toneladas, 10 milhões de toneladas de grãos. Okay? Enquanto o chipio hoje, em vez de 1 milhão de toneladas, ele vai precisar de 200 mil, porque ele não precisa de 60 quilos para secar, entendeu? Precisa só de 20 quilos para o poder calorífico dele. Só queria que a gente pudesse começar a pensar nisso, sabe? Visualizar um plantio, seja do que for, agrícola, você vê ali como uma floresta, potencial de biomassa, né? Mais ou menos nesse sentido, vamos lá. Estamos no final. E aqui também na parte de um queimador para granja, onde ele é flex, ele recebe tanto o cavaco, quanto o chipio, quanto o pellets. E também a lenha. E automatizado. E hoje, meu amigo, se você não sabe, você tem que levantar duas vezes na noite para alimentar esse sistema de aquecimento da granja, que não pode passar de 26 graus, senão os pintinhos morrem e tal. E hoje, quem tá levantando, hoje são os imigrantes que estão vindo para cá. Eles estão se dispondo a fazer esse tipo de trabalho. O profissional hoje já não quer mais, o brasileiro não quer mais fazer esse tipo de trabalho. Você faz uma automatização dessa, coloca no reservatório ali, ó, o produto e deixa a noite inteira controlando a temperatura. Flex. Se tiver lenha, vai ser lenha. Se tiver o cavaco, você vai ter cavaco. Se tiver o chip que você produziu na agricultura, você tem ali também. E a cooperativa pode comercializar. Enfim, estou colocando alguns dados que a gente está trabalhando nesses projetos agora para fechar essa economia circular. Né? Eu acho que... Bom, as nossas entregas são estudo de viabilidade econômica antes da venda. Para nós não interessa a venda, mas sim resolver o problema do cliente, trazer uma solução para ele, não a simples venda. A gente fazer toda a inspeção de gerenciamento, treinamento, capacitação, logística e comercialização final do produto. Naquele tripé de sustentabilidade real, assim a gente termina a nossa palestra, Paulo, mais uma vez agradecendo. Eu queria deixar, você tem, aí, ó, vou deixar um pouquinho sua tela aí com os contatos, tá aí o cara, tá aí, soto@ecoproducts.ws, tá, gente? Ó, só um pouquinho, Paulo, ó, isso aqui é rumen, gente. Ó, vamos abrir a tela aqui, vou mostrar você inteiro aqui. Isso aqui é rumen animal, ó, isso aqui é rumen animal que estava no estômago do boi. E isso aqui é cevada. Cevada seca que estava com 82% de umidade, ok? E que agora foi peletizada. A cevada que era pó, que era um resíduo, que vendia-se a 80 reais a tonelada, hoje peletizada você entra num sistema de venda para equinos, enfim. Esse é o resíduo florestal. Aqui tem folha, tinha eucalipto, tinha tudo, resíduo florestal da Klabin. O pessoal trouxe para a gente.
tanto resíduo de eucalipto quanto de pinos. Isso aqui, vira isso aqui, gente. Compactado, né? E você falou alguma coisa sobre sílica nas caldeiras? Por eu ter trabalhado muitos anos em caldeira, eu trouxe um pedacinho de sílica, né? Peguei numa caldeira de usina de açúcar e álcool. Quando você coloca o bagaço úmido, e a estrutura do bagaço também tem muita sílica, isso corrói a tubulação interna de vapor de água e também a transferência térmica de um para o outro. Você está isolando o condutor de vapor, né? Isso aqui. São pedras e pedras que ficam dentro de uma caldeira, prejudicando a performance da caldeira. Eu acho que era isso. Falando que eu sobre sílica, tem uma pergunta sobre sílica aqui daqui a pouco para você. Tá bom, estou à disposição. Muito obrigado. Vamos lá, eu pedi só para o Guilherme colocar a tela aqui para poder ler as perguntas, que já tem bastante perguntas para você, Guilherme. Souto, vamos lá? Vamos lá. Você, Souto, puder dar stop na sua. Aí eu não consigo ler a palestra aqui na tela. Agora, vamos lá. O Thiago Henrique pergunta: vou deixar a minha pergunta. KKK. Já levando em consideração o financeiro, compensa retirar resíduos florestais para queimar biomassa e depois entrar em adubação praticamente completa? Aí é que está. A gente tem esse equipamento é itinerante, por exemplo, para processar esse resíduo. Então, eu coloco ele numa unidade estratégica dentro da floresta e você leva o resíduo para lá processado, ele já sai compactado em um produto pronto da floresta já para a indústria. Vamos lá, tem mais uma pergunta, Guilherme, vamos lá. Quem pergunta agora é o Gabriel Oliveira. Muitos resíduos possuem alto teor de sílica em sua composição, que você acabou de falar agora. Esse Sim. teor não prejudica o processo de secagem ou a utilização do produto final para queima? Depende muito da umidade do produto, né? Mas a sílica em si, na verdade, ela se ela entrar na caldeira seca, né? E ela não vai ser levada pelo vapor, né? Incrustar na tubulação, ela vai sair no cinzeiro, como se fosse cinzas, né? Ok, tem mais uma pergunta, vamos lá, Guilherme. A Priscila Tussolini pergunta: tenho uma dúvida para o Souto Maior. Existe algum impedimento para a secagem com esse equipamento? Olha, o produto mais difícil que a gente secou até agora foi o lodo sanitário, que ele passa por um processo de polímero, né? E a gente descobriu que você tem que secar antes de 4 horas desse processo, porque se passar de 4 horas, o polímero encapsula o grão do lodo e aí fica difícil realmente secar. O segundo foi realmente a cevada. A cevada foi um produto que ele vem com açúcares, e, enfim, foi difícil. Até agora, realmente são esses dois piores que a gente vê. Mas aceitamos desafios, não tem problema, né? Eu vou lembrar um fato aqui, quando eu fui visitar, nem lembro o ano que mais que eu fui aí até Curitiba, nós fomos aí até Pinhais, e eu vi a sua primeira máquina funcionando. Que lembra o ano que foi, Souto? Eu nem lembro mais. Puxa vida. Acho que 2012, 2013, por aí, não? Então, foi conhecer essa máquina, estava lá começando. Eu falei, fantástico, o que é isso? Hoje está essa belíssima máquina com muita tecnologia, e o pessoal aqui elogiando muito seu trabalho, sua palestra e essa máquina. Vamos lá, que tem mais uma palestra. Pergunta. Sim. Vamos lá, Guilherme, está lá. O Kleber Fleming pergunta: seria viável processar muitas dessas matérias-primas, biomassa, em pellets, sendo que teríamos uma logística industrial favorável e com a garantia de um excelente poder calorífico? Eu vejo como pellets, por exemplo, eu fiz a primeira planta de bagaço de pellets, de bagaço de cana no Brasil. Aqui no norte do Paraná, em Bandeirantes, foi a primeira planta no Brasil. Depois vieram as outras, eu consegui fazer 2 plantas. Eu vejo assim, o pellets, dependendo da sílica do resíduo, vai judiar da tua matriz. Por exemplo, eu não gosto de pelletizar eucalipto, né? Bagaço de cana, ele tem uma abrasividade grande. Então,
Depende muito. Por exemplo, esse produto que eu mostrei agora há pouco, ele ser um diâmetro maior, a abrasividade não é tão grande. Não preciso moer tanto. Vê que tem pedaços mais ou menos grandes de produto aqui. Isso é de bagaço de cana. Excelente produto. Excelente biomassa. Acho que respondi. Vamos lá. Então vamos para a próxima pergunta. Vamos lá, galera. Aí, falou de cana, né? Araújo Cerqueira pergunta. Ademar Araújo, é possível utilizar equipamento para torta de filtro de cana-de-açúcar, secando e transformando em granulados? Puxa vida, pega ali para mim, ali numa pasta azul. Eu tenho aqui, eu fiz para a usina de Jacarezinho. Usei torta de filtro, usei a vinhaça e usei o bagaço. Ficou um fertilizante muito legal. Deixa eu até mostrar para você. Fiz até um plano de negócio para isso. Que coincidência, né? Essa não estava combinada, essa pergunta aí. Sorte que eu trouxe. Isso é bom, por isso que eu gosto de fazer ao vivo. Fazer ao vivo é muito gostoso. Olha lá, o que é isso? Mostra, isso é de torta de filtro fertilizante. Não sei se eu consigo mostrar. Sobe mais a mão. Mais um pouquinho. Aí. Bom, baixa o seu dedo. Aí. Beleza. Ok. Isso é de torta de filtro. Torta de filtro, vinhaça e bagaço. Aí você faz um órgão mineral, hein? Né? A torta de filtro se compassa muito bem no meu equipamento. Torta de filtro, isso é tranquilo. Que maravilha. Você querer aí, você tá na mão, hein? Gostei de saber. Vamos lá, serviço. Guilherme. Que é isso aí? Que é isso que você mostrou aí? RSU lixo. Fralda, resíduo orgânico, não tem cheiro, não tem mais nada, porque a bactéria do odor já foi a temperatura. Então eu pergunto, nós resolveríamos o problema de todos os lixões brasileiros com esse tipo de secagem? Então, a gente ganhou uma concorrência pelo Ministério do Meio Ambiente, pelo Ricardo Salles, 1.200 municípios. Nós fizemos um projeto para Santo Antônio da Patrulha, Rio Grande do Sul, 70 quilômetros de Porto Alegre. E ganhamos, fomos contemplados de 1.200 projetos. Nós tiramos em 11º lugar e fomos contemplados. Maravilha, muito excelente. Vamos lá, ô Guilherme, tem mais uma? Vamos lá. Mais uma pergunta vem do Rodrigo Cimetti. Qual a densidade energética do rumen após a pelletização? A pelletização ou compactação? A compactação, daquela maneira que eu te mostrei no Schippel, ele vai ficar em torno de 600 quilos por metro cúbico. 150, 600 quilos. Pelletizado, pode ser que ele aumente essa densidade aí para uns 800, eu acho. Mais ou menos. Temos mais uma? O Zé Marcos de Freitas, meu grande amigo, pergunta: quais as limitações para o uso do RRB pelletizado? Explica para a gente o que é o RRB. Não sei o que é RRB. Não? Será que ele digitou certo? Desculpe a minha ignorância, agora não sei o que é RRB. Vamos lá, o Zé Marcos vai entrar aqui. Mas eu quero aproveitar que veio uma pergunta aqui. A Lázara Infante Diegues, de Cuba. De Cuba. Pergunta, as espécies de gênero Dicrostaques são utilizadas com essas funções de biomassa para obter carvão. Você conhece alguma coisa a respeito? Então, a gente participou também de um projeto muito interessante de uma grande siderúrgica do Brasil, que eu não posso dizer quem, mas é a maior, né? E eles estão com um projeto disso. O projeto era o quê? Para passar no meu equipamento palmas. Hoje, para você, um óleo de palma, para ter um óleo de palma, você tem 1,5 de resíduo, né? Uma vez e meia de resíduo. Então, a gente triturou essas folhas de palma e também com resíduo florestal de uma grande fábrica de celulose do Brasil. E a gente triturou e eles carbonizaram isso em pequenas partículas de carvão e compactaram com guza, para substituir o coque de petróleo. Então, eu posso preparar para você carbonizar. Ok, vamos lá. Então, o Zé Marcos já respondeu na hora aqui, ó. Ótimo. Coloca ótimo. Aí que ele já respondeu o que é RR.
Olha lá, resíduo ruminal bovino. É viver e aprender, né, Souto Maior? Resíduo ruminal bovino, legal. Então, qual era a pergunta mesmo? Desculpa. Vamos lá, pergunta nova do... Aí, quais as limitações do resíduo ruminal bovino pelletizado? Tem alguma limitação? Não, não tem, porque até a profissional que trabalha comigo, ela é doutora em biomassa, fez mestrado, enfim, ela tem todo esse... E também médica veterinária também. Ela fez o TCC dela de doutorado em cima de rumen, de esterco, processado, compactado e queimado como biomassa na caldeira. Eu não vejo, até o momento eu não vejo. Né? A gente pode ver agora química de teor de cloro e todas essas coisas, a gente vai fazer. Mas é uma atividade nova que a gente agora começou a desenvolver a partir desse workshop que a gente não tinha processado ainda o meio animal. E foi um sucesso para a gente. Bom, Souto, tem mais gente querendo falar com você aqui no quadro, depois você vai entrar no YouTube aí, no chat, se terminar você já entra correndo aí. Eu não sei por que você termina a transmissão, o YouTube paga todo o chat. A gente está copiando o chat, depois a gente vai mandar para vocês, os palestrantes, para os nossos patrocinadores, tudo que foi conversado aqui, a gente copia rapidinho, porque para a transmissão eles apagam, não sei por que eles apagam isso, mas enquanto a gente termina que faz o sorteio, você já entra no YouTube aí, dá para você responder algumas perguntas aí. Souto, mais uma vez, muito obrigado, sucesso com essa máquina maravilhosa que você tem. A sua palestra, eu tenho certeza que muita gente vai repensar muita coisa. E mais uma vez, obrigado pela sua parceria, pela sua palestra. Está em Curitiba hoje, né? Em Curitiba. Estamos em Curitiba. Então tá bom, obrigado, Souto. Paulo, sempre é bom te ver, Paulo. Sempre está à disposição aqui para a gente. Sempre avançar nesse processo aí que é tão complicado e cheio de paradigmas aí, né? Mas um grande abraço, é bom sempre te ver, meu irmão. Um abraço aí. Abraço, obrigado mais uma vez. Até. E é o seguinte, agora eu quero falar de amanhã. Vou pedir para o Guilherme colocar já a programação de amanhã, porque amanhã a programação de amanhã não vai falar sobre madeira. É uma palestra boa atrás da outra. Amanhã a programação está imperdível também. Vou ler aqui rapidinho para vocês. A partir das 8 horas da manhã, horário em Brasília, eu vou falar com a Graziela Batista Vidaurri, que vai dar uma palestra sobre qualidade da madeira de eucalipto proveniente de plantações do Brasil. Olha só. Depois o João Gabriel da Silva Mícia, variabilidade da madeira de eucalipto. Depois vem a Sofia Rocha falando qualidade da madeira do corímbia para a indústria florestal. O José Mauro vai falar sobre panorama do setor moveleiro de madeira maciça em Santa Catarina. É importante, porque esse estudo foi feito recentemente, é novinho em folha. E vamos terminar, que essa matéria saiu agora, esse mês, foi divulgada em todas as mídias, o Evaldo Unhoz Brás, da Embrapa Floresta, vai falar sobre manejo de florestas da Amazônia. A importância do conhecimento do padrão de crescimento das espécies. Isso é muito importante, porque eu fui falando que a Amazônia é para cá, a Amazônia é para lá, e aí vão colocar um ponto final, porque esse estudo foi feito recente, foi divulgado há exatamente esse mês agora, é fresquinho, são assuntos novos, você só vai ver aqui no Florestas Online 2020. E eu quero aproveitar mais uma vez, então, agradecer aos nossos patrocinadores e avisar que nós vamos fazer um sorteio na sequência, hein? E eu quero. Vou primeiro agradecer os patrocinadores, a Armogen, a Bayer, a Mirex, a Comasso Forest, a Atamex, a Guarani, a Eco Products, né, o Souto, a Comptec, a Equilíbrio Equipamentos, a Sonneborn, a Ponce e a Dinagro. Sem eles não teríamos essas belíssimas palestras que vocês estão tanto elogiando aqui no nosso chat. E agora vamos mostrar quem foram os ganhadores do nosso sorteio de ontem. Está na mão aí, Guilherme? Os três ganhadores de ontem? Aí, três ganhadores de três cursos gratuitos da Forest Class foram o Wagner Vieira de Barros, a Andressa Ribeiro e Eliander Pimentel Trajano. Esses foram os três. Nós vamos entrar em contato com vocês, vamos mandar e-mail já com acesso, como é que você faz para entrar no sistema, na plataforma Forest Class, e você vai escolher qual o curso que você quer fazer
entre todos que estão na nossa plataforma. Ok? E o sorteio já está pronto, Guilherme? Já podemos fazer o sorteio? Estamos aí na mão ou não? Vamos lá, Guilherme. Aí, sorteador na mão. Vamos ao primeiro sorteio de hoje. Sortear agora. O número é 1084, com a inscrição. Estão sendo sorteados aqueles que escreveram, né? Todo mundo que fez inscrição no Florestas Online, entrou lá no site, fez a inscrição, está concorrendo. E agora o Guilherme vai procurar quem é o Francisco Tarcísio Moraes Madi. Certo? Vamos anotar aí. Então, esse é o primeiro sorteado do curso gratuito da Forest Class. E vamos entrar agora, vamos sortear o segundo. Vamos lá. Sorteando. 1597. Inscrição número 1597. Vamos ver na nossa lista de inscritos da Resultados Digitais, onde você faz a sua inscrição. Vamos saber quem vai ser o nosso ganhador de hoje. Então, o segundo ganhador é o Humberto de Jesus Eufrade. É isso? Certo? Isso, meu amigo Humberto Jesus Eufrade. Grande garoto, ganhou um curso gratuito. Vamos lá, ao último sorteio de hoje. Está na tela pequena aqui, por isso que eu não estou lendo direito. 1119. Inscrição 1119. Vamos lá. Voltando para trás, vamos ver quem é. 1152, voltando. Opa, a Natália Pinso Fonseca. Natália, então, é a terceira ganhadora dos três cursos sorteados de hoje do Florestas Online. Lembrando que na sexta-feira nós vamos sortear seis. Três cursos e três brindes, que é surpresa, tá? Na sexta-feira, quando nós vamos falar exclusivamente sobre colheita florestal e transporte de madeira, né? O transporte de madeira, movimentação de madeira em pátios e empresas. Ok, gente, eu queria agradecer, então, a presença de todos vocês, agradecer demais os nossos palestrantes de hoje, que foram fantásticos. As palestras de hoje eu sei que vão render muita audiência, os nossos patrocinadores vão ficar muito contentes. Ontem estava lá vendo os nossos vídeos no Florestas Online, estamos mais com mais de 154 mil visualizações de todas as palestras que já foram realizadas nas quatro edições anteriores. E lembrando que todas as palestras depois nós vamos dividir, né? Vamos separar uma por uma e vamos divulgar e vamos ficar daqui 30 dias no nosso site, florestasonline.com.br. Vamos estar lá as palestras individualmente. E também lembrando, o pessoal falou: ah, mas o certificado, como vai ser o certificado? O certificado será entregue até 30 dias depois do dia 24. 24 até 24 de novembro, cada um que foi inscrito, todo mundo que se inscreveu, vai receber o seu certificado aí no seu e-mail. Tá certo? Muita gente comentando aqui, obrigado a todo mundo. Parabéns, Zé Marcos Freire, parabéns, Paulo, excelente moda, Zé Marcos, parabéns. Muita gente agradecendo. E eu que agradeço vocês pela presença e obrigado por mais essa audiência. Eu espero vocês amanhã, a partir das 8 horas da manhã, aqui no Florestas Online, o maior congresso florestal da América Latina, cheio de gente da América Latina acompanhando a gente aqui. Você viu agora há pouco, até de Cuba. Então vamos à nossa vinheta para encerrar. A todos vocês, muito obrigado e até amanhã.